crianças, tudo bem? Hoje é sexta-feira. Hoje é sexta-feira, dia de sol. Tem sol? Sai do casco tartaruga, sai do casco caracol. Viva a sexta-feira, viva a semana inteira. Viva a sexta-feira, viva a semana inteira. E para iniciar a nossa sexta-feira, nós vamos cantar a música do Palhacinho de Brinquedo para fazer a nossa chamadinha, combinado? Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Protamires vai fazer. Que susto! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Antônio vai fazer. Ai, que susto, Antônio! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Enzo Panigali vai fazer. Deixa eu ver, Enzo. Não estou vendo? Ai, agora sim, que susto! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Maia vai fazer. Que susto, Maia! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Eduardo vai fazer. Ah, que susto, Eduardo! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Bela vai fazer. Ah, que susto, Bela! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Bernardo Santin vai fazer. Que susto, Bernardo! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Enzo Napo vai fazer. Ai, que susto, Enzo! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Bento vai fazer. Ai, que susto, Bento! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Bernardo Melo vai fazer. Ai, que susto, Bernardo! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Antonella vai fazer. Ai, que susto, Antonella! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Rafaela vai fazer. Que susto,
Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Alice vai fazer. Que susto, Alice! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que a Catarina vai fazer. Ah, que susto! Palhacinho de brinquedo, sua cara feia não me causa medo. Eu tenho medo, sabe do quê? Da careta que o Miniê vai fazer. Ah, que susto! Agora nós vamos para o nosso calendário e descobrir que dia é hoje. Então hoje é sexta-feira, dia 3 do mês de julho. Do ano de 2020. Vamos numerar as nossas atividades. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. A número 1 é a chamada. Chamada. A número 2 é a rotina que estamos construindo. Rotina. A número 3 é uma proposta. Proposta. A número 4 é uma atividade. A número 5, vamos ouvir uma história. E a número 6 é o desafio. E hoje, turminha, como proposta, nós vamos brincar de expressão facial. Então, eu vou sortear aqui e vou falar uma expressão facial para vocês estarem fazendo, tá bom? Vou sortear a foto de vocês. Vamos ver quem vai ser o primeiro. Tcharam! A Catarina! Catarina, eu quero ver uma carinha de brava. Muito brava. Deixa eu ver quem vai ser o próximo. Deixa eu balançar. Tcharam! O Bernardo. Bernardo, eu quero ver uma carinha de feliz. Deixa eu ver. Muito bem. Deixa eu balançar aqui. A próxima é a Maia. Maia, eu quero ver uma carinha de triste. Muito bem. Deixa eu ver quem é o próximo. Tcharam! A Antonella. Antonella, eu quero ver uma carinha chorando. Muito bem, Antonella. Deixa eu ver quem vai ser o próximo. Tcharam! A Alice. Alice, eu quero ver uma carinha de sono. Muito bem, Alice. Quem será o próximo? Tcharam! O Enzo Napo. Enzo, eu quero ver uma carinha de feliz. Muito bem.
O próximo é o Bento. Bento, eu quero ver uma carinha de bravo, muito bravo. Muito bem. O próximo, a Rafaela. É a Rafaela. Rafaela, eu quero ver uma carinha de pensando. Muito bem. Deixa eu ver. Tcharam! O Bernardo Santim. Santim, eu quero ver uma carinha de chorando. Muito bem. Quem será o próximo? Tcharam! A Bela. Bela, eu quero ver uma carinha de sono. Muito bem. Tcharam! O Eduardo. Eduardo, eu quero ver uma carinha de muito alegre. Muito alegre. Muito bem. Quem será o próximo? Tcharam! O Enzo Panigale. Enzo, eu quero ver uma carinha de triste. Muito bem, Enzo. E sobrou um. Quem é? Tcharam! O Antônio. Antônio, eu quero ver uma carinha de pensando. Muito bem! E agora nós vamos para a nossa atividade, montar monstrinhos. Bom, para a atividade nós vamos precisar dessa folha que está no kit de vocês, que tem alguns olhinhos, umas boquinhas e uns chifres de monstros. Nós vamos precisar também da ajuda da mamãe e do papai para recortar a silhueta de um monstrinho, ó. Peguei folha sulfite e recortei a silhueta de um monstrinho. Então você pode estar escolhendo aqui o olhinho, a boquinha, o chifre, para depois estar colando. Mas antes de colar, nós vamos fazer linhas ou bolinhas na silhueta desse monstrinho. Eu vou fazer bolinhas, ó. Então eu vou pegar, vou fazer bolinhas pelo corpo dele. Depois de desenhar no corpo, você vai escolher a boquinha, o rostinho, o chifrinho e vai colar na silhueta do seu monstrinho. Escolhi essa boquinha aqui, eu vou colar ela aqui. Escolhi esse olhinho aqui. Meu monstrinho vai ter um olhinho só. Eu não quero colar chifre, eu quero fazer cabelinho no meu monstro. Então, eu peguei esse papel crepom e aí eu vou picar. Mas se vocês quiserem colar o chifre, não tem problema. Pode pedir ajuda da mamãe e do papai para recortar. E aí é só colar. Vou passar cola aqui na cabecinha do meu monstro. E vou colando, ó. Tá. Olha como ele ficou. E agora que terminamos a nossa atividade, nós vamos ouvir uma história. E o nome dela é Vai Embora Grande Monstro Verde. Mas antes temos que cantar a nossa música, combinado? Eu vou contar uma história, agora atenção, que começa bem no meio da palma da minha mão. Bem no meio tem uma linha ligada ao coração.
que sabia dessa história antes mesmo da canção. Dá sua mão, dá sua mão, dá sua mão. Vai embora, grande monstro verde. O grande monstro verde tem 2 grandes olhos amarelos, um longo nariz azul esverdeado, uma grande boca vermelha com dentes brancos e afiados, 2 orelhinhas tortas, cabelo roxo espetado e um rosto verde assustador. Mas você não me assusta, então vai embora, cabelo roxo espetado. Vão embora 2 orelhinhas tortas. Vai embora longo nariz azul esverdeado. Vai embora grande rosto verde. Vai embora grande boca vermelha. Vão embora dentes brancos afiados. Vão embora grandes olhos amarelos. Vai embora grande monstro verde. E não volte mais até eu mandar. Fim. E como desafio, eu vou deixar uma brincadeira. É a brincadeira da estátua para fazer junto com a família, tá bom? Um grande beijo, bom final de semana e até segunda-feira. Tchau!